Pode comer também. Agora é a hora do camarão, tá indo aí, ó. Pra fazer um. Fazer um cuscuz marroquino. Eu tô aqui, batalhou aqui, ó. Lavando a louça. É brincadeira, desde cedo. Pensei que ia trabalhar hoje, pra não esquecer nunca disso. Doidinha de pedra. Tô aqui. Já fiz o salpicão. Já preparei o pudim, já preparei o mousse. Sempre tá no forno, agora tô dando uma refogada ali no camarão. Ali é o cupim que tá na panela de pressão, fazer um cupim com vinho tinto. Tá indo o negócio, tá indo. Agora eu sei que o povo vai passar a cena na casa dos outros. Dá um trabalho pra fazer as coisas. Rapaz, dá trabalho. É, vai dar 5 horas e eu ainda não tenho previsão de que hora eu vou acabar, que ainda falta fazer o cuscuz, um molho, vou fazer de laranja, o tender, esse seco não dá, nem muito, e ainda tem que fazer o nhoque, dar uma salsichada depois do nhoque, ela é forçada, não é fácil não, ela é difícil. A gente tá aqui, aconteceu o meu almoço ainda. E se não ir lavando, depois ninguém manda também lavar a louça, porque não acaba nunca, tá acabando, o negócio tá brotando. É, mas tô feliz, tá com a minha família, a mulher tá enrolando ali, a gente tá trabalhando. É, né? A mulher tá trabalhando, tá enrolando. Ninguém merece trabalhar dia 24, na sexta-feira, pô. Falar, viu? E a Ana Mega nunca mais vai trabalhar de sexta-feira. Vai trabalhar de quinta, mas de sexta não trabalha não. É isso, vamos dar uma passadinha aqui. Eu vou usar pra poder molhar o a sêmola pra fazer o que eu fiz na roupa nesse aqui, ó. Aí eu uso caldo ali pra molhar aqui, vai vendo. Atenção, é que só essa aguinha mesmo soltar, se não soltar não dá o gosto. Aí tem uns fiotinhos, né? É, senão ninguém aguenta também, cara. Fica bom, mas se não ficar, a gente vai comer do mesmo jeito, porque é o que tem pra hoje. Aí, você não fez nenhuma ave, só no salpicão que eu coloquei o peito de frango, sabe? Nada de chefe, peru, fiesta, frangão, galinha, galo, codorna, pato, paisão, galeto, avestruz, ema. Urubu, nada disso. Pinguim. Águia, gavião, pinto, nada disso. E agora, ó, isso aqui. Daqui a pouco a gente volta com mais, que a gente tá bagunçando esse negócio, tá? Faltou colocar a vase, vamos lembrar da vase. Bum. Esqueci. Esqueci da vase. Lembrei na hora certa, hein? Ah, moleca treinada. Foi tudo ensaiado. Tudo ensaiado, ó. Tudo ensaiado. Aí foi tudo treinado. Eu pensei tudo calculado aqui, ó. Joguei a voz na hora certa. Menino. Eu não olho pra lá, eu esqueço da base. Bora, daqui a pouco a gente volta. Tchau. Tchau.